E olha só, falando em estradas, vamos agora ao vivo né, com o Emerson William, que tem informações né, sobre as rodovias federais que cortam aqui Três Lagoas, que é a BR 262 e a BR 158. Houve acidente registrado, ô Emerson, nesse feriadão? Conta pra gente como é que tá aí o movimento nas estradas. Bom dia. Bom dia, Albert. Bom dia, Mari. Bom dia para você também que está acompanhando o TVC Agora. Sim, Albert. Foram registrados dois acidentes, e eu porque, claro, final de feriado, movimentação mais intensa nas estradas, final e início, na verdade, de feriado prolongado, ainda mais esse como carnaval, é certeza de movimentação mais intensa aí nas estradas. Nós vimos a reportagem do Sidney Cardoso a respeito das rodovias estaduais próximas aqui a Três Lagoas. Agora, agora a gente vai falar sobre as rodovias federais que nós temos aqui, que é a BR-158, é a BR-262. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, foram registrados dois acidentes aí nesse feriadão de carnaval. Um aqui mesmo, para situar quem está nos assistindo, aqui dentro do perímetro urbano de Três Lagoas, para situar quem está nos assistindo, eu estou aqui próximo ao Cristo. O acidente foi registrado aqui, próximo ao da Avenida Ranulfo Marques Leal, que é a BR 262, e da Avenida Baldomero Leituga. Foi um acidente registrado entre uma moto e uma bicicleta, né? O outro foi registrado já lá em Ribas do Rio Pardo, um ve... próximo ali aonde está sendo a construção da mega fábrica da Suzano. Um veículo pegou fogo na estrada, Albert. Olha só que situação, viu? Mas, felizmente, segundo a Polícia Rodoviária Federal, não tivemos aí vítimas com ferimentos graves nem vítimas fatais. Todos com ferimentos leves foram socorridas e levadas a... aos hospitais mais próximos. Segundo informações também da polícia, da polícia Rodoviária Federal, houve uma apreensão de veículo. Um veículo que foi furtado lá no estado do Rio de Janeiro, estava em trânsito aqui em Mato Grosso do Sul e ele foi recuperado, né? Ele, é, a Polícia Rodoviária Federal foi, apreendeu esse veículo que foi roubado ali na altura da cidade de Água Clara. A polícia rodoviária, vai, a PRF agora vai investigar. Quem estava pilotando esse veículo, né? Como que foi, como que ocorreu esse furto lá no Rio de Janeiro, para onde que vai, para onde que estava indo, qual era o destino final desse veículo que foi furtado, ainda está tudo ainda sobre a apuração da Polícia Rodoviária Federal. Agora, Albert, eu quero chamar a atenção para quem vai pegar a BR 158 hoje? Porque hoje deve ser um dia de maior movimentação na BR 158, porque Ontem foi o último dia de Carnaíba, o carnaval tradicional da cidade de Paranaíba. Né? Começou na sexta-feira, dia 9, e se encerrou ontem, dia 12. Segundo estimativas, mais de 25 mil foliões estiveram presentes durante esses quatro dias de evento. Muitas pessoas, como é um carnaval tradicional aqui de Mato Grosso do Sul e da região, Muitas pessoas vão até Paranaíba para curtir esses quatro dias de folia e os três lagoenses não é diferente. O nosso carnaval tradicional infelizmente acaba mais cedo, já encerrou no um domingo. Então muitas pessoas aproveitaram para ir até Paranaíba, onde ainda tinha mais dias aí de folia, né? Que se encerrou ontem. E uma folia para você ver, olha só como essa folia é tradicional. Teve até cantores, atrações nacionais nesses quatro dias de evento. No sábado nós tivemos Maiara e Maraíza. E ontem, para encerrar esses quatro dias de folia, a dupla sertaneja Pedro, Paulo e Alex, além de outras bandas e cantores também da região. Então, ontem foi o último dia. Como foi o último dia ontem? Hoje as pessoas devem retornar às suas casas, né? É, já está acabando o feriado de carnaval. Então amanhã já volta tudo à normalidade. A gente vai estar falando sobre isso também daqui a pouco. Mas como já volta, já está perto de voltar tudo à normalidade. Hoje vai, deve ser um dia de mais, mais intensidade aí na BR-158. Como eu falei, 25 mil foliões estiveram presentes. Então muita gente é, de fora vai estar retornando das casas. É dia de prestar atenção, momento de prestar atenção, muito cuidado na BR 158. A Polícia Rodoviária Federal. Não, né, não registrou nenhuma ocorrência grave, nem né, nenhum acidente que ocorreu na BR-158. Mas vamos tomar consciência, fazer uma volta tranquila, né, prestar atenção na, na, na estrada para que continue assim também. Né? E vou deixar aqui também destacar que quem está indo ou quem está voltando de Paranaíba, tem uma novidade. Essa semana já começou a ser cobrado o pedágio aí na BR-158, que é o caminho mais apto, né? entre entre Três Lagoas e Paranaíba. São duas praças de pedágio, tanto na ida quanto na volta. Veículos de passeio estão pagando R$ 12,90 a cada posto de pedágio. De moto, para quem vai de moto, muita gente viu, faz esse trajeto aí de moto, está pagando R$ 6,95. Essa é uma novidade que começou nesta semana, né? A concessionária U 112 está fazendo a operacionalização aí dessa, das, da rodovia BR158 que liga Três Lagoas a Paranaíba. Eu volto com vocês aos estúdios, Albert e Mari obrigado Emerson William direto da Praça da Alvorada trazendo as informações ao vivo aqui no nosso TVC agora desse feriado viu bom ele falou a respeito aí da praça de pedágio né que vai até a cidade de Paranaíba resta saber né faz tempo que eu não dou um, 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 um trânsito aí até Paranaíba mas para saber ali como é que tá a situação 12 reais gente 12 reais é a tarifa de pedágio tanto para você que vai quanto para você que volta é 12 reais aí então é, agora tem que ficar né, atento, né? Ver se essa rodovia aí vai melhorar.